Olá pessoal, meu nome é Josi e eu sou do blog Alfinetadas da Moda. Se você não é inscrito aqui no canal, já clica aqui embaixo no botãozinho inscrever-se e ativa o sininho para toda vez que eu postar vídeo você receber uma notificação. O vídeo de hoje a gente vai usar os tecidos que eu recebi lá do Saia de Saia, que é essa viscose que tá aqui da calça, que é uma viscose cridélia para fazer a parte de baixo. E para fazer a parte de cima é uma viscose normal, que é de poá, tá? Vamos começar pela calça. Gente, vocês vão me perguntar, eu tenho certeza sobre as listras. Ó, seguinte, eu não estou cortando no sentido correto do tecido, né? O pessoal tem. Opa, eu tô batendo em tudo aqui. Pessoal, eu uso aspas porque eu acho que não tem um sentido certo, depende do que você vai fazer, você pode cortar em qualquer sentido aí o seu tecido, tá? O que vai acontecer é que vai mudar o caimento dependendo o tipo de corte que você vai fazer no tecido, né? E no meu caso, por que que eu não vou cortar no fio do tecido? Porque se eu cortar no fio, as listras vão ficar na horizontal. Gente, eu já engordei horrores. Se eu colocar uma listra na horizontal, isso vai me engordar mais ainda. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar as listras na vertical, porque isso, além de emagrecer, vai me deixar até mais alta. Vai ficar muito legal, tá? Então, eu coloquei aqui o meu tecido, o meu molde no tecido. Eu vou cortar a parte da calça, depois eu vou dobrar e colocar aqui o molde da parte da blusa. E depois a gente vai unir aí fazendo o nosso macacão. Eu tenho 1,5 m de cada tecido, tá certo? Eu tenho 1,5 m dessa viscose cridélia e 1,5 m da viscose de poá. Então, é só colocar o molde e ir cortando. Tudo que eu usar neste vídeo, vocês encontram lá no site do Saia de Saia, ok? Então, para o vídeo não ficar muito longo, eu vou cortando e vou acelerando e depois eu volto aí pra gente começar a montar. No molde que está disponível no site, vai estar explicando quantas vezes você precisa cortar cada parte aí. Do seu macacão, ok?
pessoal. Comecei montando esse macacão em uma casa e vou terminar em outra. Então, não sei direito aí em que pé estava, que eu não lembro, não me recordo direito, tá? Mas vamos lá. Eu cortei todas as partes, então, deste macacão, né? É, eu lembro que eu gravei cortando e gravei colocando entretela em algumas partes aqui, né? Quais as partes que eu coloquei entretela? A gente tá montando duas blusas, como eu sempre faço, porque a gente vai fazer a parte de cima toda embutida. Então, em uma das partes que já tá até montada, eu coloquei entretela, na outra não precisa, tá? Só pra dar uma estruturada. Aí, vocês viram que eu cortei também duas faixas largas. Essas faixas, elas devem ter, deixa eu ver quanto que tem aqui. Elas têm 5,5. E a Valentina passou por aqui. Ela tem 5,5, tá? Então, na verdade, ela tem 11 no total. E dobrada, né? Ela tem 5,5, que é a faixa que a gente vai amarrar o macacão nas costas, na parte da blusa, tá vendo? Também cortei as alcinhas, ó. A alcinha é opcional. E aí, o que que eu fiz, gente? Na parte das costas, essa alcinha eu vou fazer regulada, tá? Com regulagem. Então, o que que eu fiz? Eu cortei um pedacinho e coloquei aqui, olha, essas argolinhas, e depois vai aqui na alça, vai a parte que a gente vai fazer a regulagem aqui do nosso macacão, tá? Essa parte aqui, ó, que já tá montadinha, que eu costurei, eu vou fazer agora o mesmo processo aqui com vocês nessa daqui. A única diferença é que nessa daqui já tem a tira que vai amarrar e a alcinha que eu coloquei aqui, tá? Mas é o mesmo processo. Então, a parte de cima aqui, você vai pegar aqui, ó, o meio da frente e vai colocar aqui, ó, lado direito do tecido pra cima. Você vai colocar lateral com lateral e vai passar uma costura aqui, olha, nas duas laterais aqui, olha, unindo, ó, a blusa. Uniu aqui as laterais, vai ficar assim, né? Dessa forma. Já vai vir aqui com as costas e vai colocar também, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido e vai unir aqui as costas. Aqui, deixa eu ver se tá pegando aqui. Aqui na parte das costas, você vai deixar um dedinho e vai costurar essa parte aqui das costas. Então, esse dedinho que você vai deixar aqui é a parte onde a gente vai unir aqui a parte da frente, tá? Porque a gente não quer comer nenhum pedaço dessa parte das costas. Então, você desce um pouquinho. Aí, depois a gente vem fechando aqui, sobe e daí fecha tudo, tá certo? Aí, depois que você uniu aqui as laterais, você já vem com a parte das costas e já encaixa aqui, olha, tá? Lado direito do tecido com lado direito do tecido. E aí, você fecha também as costas aqui. Aí, depois que a gente fez isso, a gente vai unir as duas partes da blusa. Mas aí, eu volto aqui com vocês. Então, agora, vamos pegar aqui a parte da calça, que eu já montei uma perna também. Na parte das costas, tem uma pence aqui, ó. Então, nós vamos, primeira coisa, o quê? Fechar a pence. Tá? Então, a gente vai fechar essa pence aqui. Que eu marquei ela com carbono. Já ensinei vocês como usar o carbono. Ó, então, a gente vai fechar essa pence nas costas. Na frente, o que que a gente vai fazer? Colocar os bolsos. Então, eu vou vir aqui com os meus bolsos. Vou pegar aqui, olha, o lado chanfrado. E vou colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido. E vou passar aqui, ó, uma costura nessa parte chanfrada. Depois que eu costurei aqui o meu bolso, eu venho aqui com a outra parte e coloco também lado direito do tecido com lado direito do tecido. E aí eu fecho o bolso aqui e aqui. Aí vai ficar montadinho assim, olha. Ó, vai ficar assim, tá? Você vai fazer isso com as suas duas pernas, tá certo?
Costurou o bolso, fechou a pence, já vem aqui, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido e vai fechar a entreperna da calça e vai fechar também aqui, olha, a lateral da calça, tá? Pode fechar tudo, porque o zíper vai aqui na parte das costas. Então, quando a gente for unir as pernas, a gente vai deixar uma partezinha aberta, que é onde a gente vai colocar o nosso zíper. Nós vamos costurar essas partes tudo na máquina doméstica com agulha, pode ser agulha de cabeça prata mesmo, porque não tem elastano, é tecido plano. Pode costurar número 11, número 14, tá certo? Os acabamentos, eu aconselho vocês a passarem na overlock, ou se você não tiver overlock, no ponto zigue-zague da sua máquina, tá certo? Mas passa acabamento porque esse tecido ele desfia. E daí, com aquele negócio de ergue abaixa, pode ser que com o tempo ele ceda, né? Então, por isso que é importante dar acabamento em tecidos mais finos assim, tá certo? Então, agora a gente vai pra máquina fazer esses passos aqui que eu acabei de mostrar pra vocês. Ó, alfinetei aqui. Vou colocar mais uns alfinetes aqui só para segurar as alças aqui. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai para a máquina, vai passar uma costura reta nessas partes aqui, ó, da blusa. Ó, que vai fechar. Aqui, tá para ver, né? Aqui vem, fecha tudo aqui, fecha, fecha, fecha. E aí você pode até dar essa descidinha aqui, ó. Você só vai deixar aberto esta parte de baixo aqui, ó. Essa descidinha aqui. Tá? Então, você vai vir aqui e vai fechar toda essa parte, deixando só aberto
aqui, essa parte de baixo aqui, que é onde a gente vai virar e vai ficar tudo embutido, tá? Passou na máquina, pode virar isso daqui. Vai pegar a sua calça, vai deixar uma perna do lado do direito e a outra perna do lado do avesso. A perna que estiver do lado do direito, você vai introduzir aqui dentro, deixando lado direito do tecido com lado direito do tecido, ó. Aí nós vamos vir aqui, coloca costura com costura, e aí você vai pegar e vai fechar isso daqui. A parte da frente você vai fechar toda, pode fechar tudo. A parte das costas não. A parte das costas você vai medir aí o zíper que você vai colocar e vai deixar aberto, tá? Então, na hora que você for costurar isso daqui, você não costura rente. Você deixa aí uma margem de uns 2 centímetros, porque o zíper vai aqui nas costas, tá? Ó, então precisa ter um espaço pra gente colocar o zíper. Então, não fecha isso muito rente. Então, na hora de deixar lá no comecinho a margem de costura, deixa de 2 a 3 centímetros aqui na calça, tá certo? Só por conta disso mesmo. Só nessa parte aqui que você deixa um pouco a mais, que é a parte onde a gente vai colocar o zíper. Se você quiser colocar até uma entretela aqui, olha, colante nessa parte onde você vai colocar o zíper, você pode, eu recomendo, porque é um tecido fino, então para dar uma estruturada aí, tá certo? Bom, então agora é só ir para a máquina e fazer esses passos que eu mostrei para vocês. Gente, como é só costurinha simples mesmo, eu vou fazer e aí eu volto pra gente dar continuidade aqui, né? Porque a gente tem que fazer o acabamento aqui de cima também. Então já coloco o zíper. Fechou ali a calça? Coloca o zíper. Já tem um vídeo no canal ensinando como colocar o zíper. Coloca o zíper que daí a gente vem para dar os acabamentos e unir aqui a nossa peça, ok? Bom, então vamos lá. Montamos a blusa e montamos a calça. Agora, para fazer o acabamento, você vai cortar em uma tira reta no seu tecido da largura total aqui da sua peça, tá? No meu caso, eu cortei com 2 centímetros maior para cada lado. E aí, o que que você vai fazer? Porque a gente tem, ó, o zíper aqui nas costas, né? Então, o que que a gente vai fazer agora? Você vai virar a sua calça para cima, vai pegar a sua blusa e vai colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido, coloca aqui e já coloca o revel também por cima, para passar uma costura só, tá vendo? Eu cortei uma tira, tive que emendar, ó, coloquei aqui, então tá. A minha calça, a blusa na frente e o revel. Nas costas não tem blusa, então tá somente a calça e o revel. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai unir isso daqui. Gente, só passar uma costura de fora a fora reta, unindo tudo isso daqui, tá? Depois que eu costurar tudo, ó, eu dobrei isso aqui pra dentro. Isso daqui vai ficar assim, olha. Vai virar assim pra dentro, ó. E aí, eu dou uns pontinhos aqui na mão pra ficar um acabamento bem bonitinho, tá? Então, volta pra cá. E agora, bora pra máquina. Essa parte aqui, se você tiver overlock, pode passar na overlock, tá certo? É só passar uma costura aí em volta de tudo. E já pode também fazer a barra do seu macacão, tá? Eu tô na dúvida se eu vou fazer a barra ou se eu vou colocar aqui um tecido de poá e vou colocar um elástico. Tô pensando ainda. Então, tá aqui o resultado final do macacão, só que eu fiz uma modificação. Eu tinha mostrado aí pra vocês aquele revel que eu coloquei aqui, né? Eu tinha mostrado para vocês o revel que eu tinha colocado aqui na calça. Eu coloquei o revel, provei o macacão e eu achei que. Sabe quando parece que falta alguma coisa? É, eu achei que ficou faltando porque ficou assim à frente, né? Olha, tá vendo que agora ele ficou com essa faixa aqui na cintura. Então ele tinha ficado a blusa assim, ó. Não sei, eu achei que tinha faltado alguma coisa. Então, o que que eu fiz? Eu não mostrei para não confundir vocês, porque no molde vai estar deste jeito, vai estar o tamanho certinho. Eu tive que diminuir a altura da minha blusa, porque senão ia sobrar, né? Que eu já tinha feito no tamanho certo. Então, eu diminuí a altura da minha blusa, diminuí o cos da minha calça para poder pôr essa faixa aqui que eu achei, pra mim, ficou faltando alguma coisa, porque eu gosto ou de cinto ou de uma faixa na cintura.
Então, eu coloquei um cos na minha calça. Só que esse cos, eu não cortei ele anatômico, eu cortei uma tira reta, gente. É uma tira reta. Se você quiser fazer isso, você vai fazer o quê? Vai diminuir, ó, nesse caso aqui, o meu cos, ele está com... Ele tá com 7,5. Então, você, para mim colocar um cos de 7,5, eu tenho que diminuir, divide 7,5 em 2 e tira da blusa e tira aqui do cos da calça para você não ficar com sobra empapuçado, entendeu? Então, foi isso que eu fiz. Aí, o que que eu fiz? Eu cortei uma tira reta. Eu achei que ficou melhor no poá do que eu tinha cortado na listra, né? Então, eu achei que ficou melhor no poá. Aí, eu cortei essa tira reta. Ó, e nas partes das costas, o que que eu fiz? Em vez de dar aquele acabamento aqui, né, como eu coloquei o cos, eu teria que ou vir com o zíper até aqui em cima, ou colocar um botãozinho. Mas o que que eu fiz? Cortei a tira reta maior. E aí, gente, olha que bacana, ó. A gente vai fazer o quê? Amarrar aqui nas costas, tá vendo? E aí, você vai falar, não, Josi, mas vai amarrar aqui na parte das costas também? Na parte de cima vai ficar muita coisa. Não, gente, esse daqui eu fiz maior justamente para poder amarrar na frente. Então, ela vai cruzar nas costas aqui. Eu não gosto das costas muito abertas, então ele não deixou as costas muito abertas. Então, ele vai cruzar aqui na parte da frente e vai dar um nozinho na frente aqui, ó. Vai ficar cruzado as costas, tá? A alcinha, olha, eu coloquei, então, tá vendo? De regulagem, ó. Tá? Eu já tenho vídeo aqui no canal ensinando a fazer esse tipo de alcinha. É muito simples, então eu não acabei não mostrando. Mas, gente, essa parte aqui, se vocês quiserem fazer igual, é só cortar uma tira reta, ó. E aí, você prega a sua blusa, né? Tem que pregar a blusa na tira. E aqui na parte da calça, até tô vendo aqui, ó, que parece que não pegou aqui a costurinha por dentro. Ó, na parte da calça, você vem até o zíper, ó, o zíper, ele ficou dessa forma, tá vendo? E aí, você continua fechando a sua tira, ó, fecha ela inteira. Ou você pode parar aqui, subir com o zíper até aqui em cima, ele vai ficar bem cintura alta, tá? Pode diminuir essa alça e amarrar nas costas. Gente, esse macacão dá pra fazer de diversas formas aí, vai da sua criatividade, tá? O molde dele tá disponível no site do 36 ao 56. O molde dele tá disponível a calça com a blusa, tá? Sem essa parte aqui deste cos. Então, se você quiser colocar esse cos aqui que eu coloquei na calça, faz isso que eu tô te falando. Vai lá, pega a altura do cos que você vai querer, diminui, divide por dois, tá? Diminui um pedaço na blusa e um pedaço na calça para não ficar papo. Se não, se você não quiser fazer, é bem mais fácil para quem tá começando, para quem é iniciante na costura, é bem mais fácil o outro método que eu ensinei, que é o do revel, que você vai colocar o revel e vai dobrar ele para dentro. É bem mais simples, tá bom? Bom, esse é o resultado. Aí eu já fiz a barrinha. Na barrinha, eu deixei ela reta mesmo, não coloquei elástico, né? Só que eu coloquei a barrinha também no poá, então ficou uma brincadeira de estampas aí que tá usando muito. Aqui vocês não conseguem ver direito como ele fica, né? Mas aí no comecinho do vídeo vocês conseguem ver no corpo como ele fica. Eu amei o resultado. E esses tecidos são top, né, gente? Pode molhar esse tecido. Eu sei que vai ter gente que vai me perguntar se não mancha o preto no branco. Não, eu fiz o teste. Pode molhar tranquilo que ele não solta a tinta, tá certo? Qualquer dúvida que vocês tenham, é só me deixar aqui embaixo nos comentários ou pode me enviar por e-mail. E eu espero vocês em um próximo vídeo.